começar aqui, né? Aí galera, eu acho que já eu entro, porque eu vim aqui, passei, tô passeando, tô enrolando aqui, enrolando. E olha que eu falei que eu ia entrar quando eu chegasse, mas eu encontrei o povo aqui fora. Eu tenho que ainda entrar ainda, que eu ainda falei que ia ver uma pessoa. Mas faz parte. Ah, é, foi! Nossa, você tava sendo hoje lá, sua botinha aquela lá, eu vi hoje lá. Foi! Os camuzinhos lá de oncinha branca. No!
escape for you on the flesh. Revenge and battle. Don't be deaf, that is okay. Because I have this back again. Never say, say.